Alô, alô, aqui é Sérgio Torres. Eu vou estar no Revival na próxima quinta-feira contando a minha história, rolando um som pra galera. Espero por vocês, hein? Próxima quinta, 9 da noite, lá no canal DJ. Nesta quinta, 9 da noite, canal DJ Revival. Você vai reviver histórias, músicas e acontecimentos que marcaram época. DJs convidados e entrevistas. Apresentação DJ Uivinha e Léo Bailer. É nesta quinta, logo após o programa Influências. Revival. Canal DJ.